Está difícil encontrar gasolina que não danifique o seu carro, não é mesmo? Então pode parar de procurar. No Posto Vila Guarani, você abastece com qualidade e preços imbatíveis. Além de concorrer a um show de prêmios a cada abastecimento, você ainda acumula pontos em um super programa de vantagens, exclusivo do Posto Vila Guarani. Está esperando o quê? Ótimo atendimento e combustível de qualidade garantida é aqui. Posto Vila Guarani, Avenida Emil Clef 71, bairro Ipu. Telefone 2521-1477. Graça e paz, amado amigo, alegria novamente estar com você nesse momento de reflexão. Muito obrigado pelas suas orações, pelo seu carinho. Muito obrigado por fazer parte desta caminhada, servindo e buscando a um Deus vivo e poderoso, um Deus sincero. E sabemos que na sua sinceridade há algo sempre fundamental. Querido, é comum os cristãos caírem na armadilha sutil de supor que a oração funciona por meio de fórmulas. Assuma a atitude recomendada, use as palavras e frases apropriadas e pronto, suas orações serão respondidas. Amado, o livro de Esté derruba esses mitos. É um relato que é surpreendente, de que uma linda rainha que foi usada por Deus para salvar o povo judeu do genocídio na Pérsia, não encontrando uma única referência direta à oração. Não apenas isso, mas o livro nem sequer mencionava sobre aquelas palavras o nome do Senhor. Entretanto, por causa da difícil situação dos judeus, é seguro supor que os seus períodos de jejum, que está registrado em 4, 3, 16, 9, 31, estivessem repletos de orações, desesperadas ao Senhor dos céus, em vista de como a história termina, e evidente que durante toda aquela tribulação do povo, Deus estava não só atento, mas trabalhando. A oração não precisa ser formal ou floreada, nem sequer pública ou audível para ser eficaz. Querido, é necessário que seja sincera e dirigida ao único que, de fato, pode fazer tudo por nós. Esté fez uso aceitável a Deus através do jejum. Hoje, uma das poucas práticas usadas, principalmente até mesmo pelos cristãos, que é necessário reavaliar tudo isso. Amado, pessoas fazem um enchimento nas orações, ou orações costumeiras, rotineiras, e se esquece que muito mais do que isso, quando nós também pagamos um preço de jejum, crucificando alguns desejos, algumas vontades, e ao mesmo tempo permitindo que Deus sonde o nosso coração, e em espírito falamos com o Pai, e Ele que sonda e esquadrinha no mais íntimo da nossa vida, conhece todas as coisas. Meu amado, eu quero te desafiar nesses dias, que você possa largar as suas resistências, suas artimanhas, suas estratégias, até mesmo para falar com o Senhor. Querido, Deus conhece as nossas limitações, Ele sabe que somos falhos, mas Ele nos torna vencedor, Ele nos torna forte, porque o apóstolo Paulo, ele considerou no momento que estava passando de fraqueza, ele se tornava um homem forte. Sabe por quê? Porque o Espírito de Deus, ele intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Então, o que precisamos é chegarmos diante de Deus, sim, com uma oração, mas com uma oração sincera, que ela venha a sair do fundo, do mais íntimo do nosso coração. Amado, há momento na nossa vida que parece que as forças vão se esvaiando, e daí nós perdemos a força, parece que entramos num túnel e não conseguimos enxergar uma luz ao término daquele túnel. Mas eu quero te dizer, quando nós temos um coração no Senhor, quando nós buscamos o Senhor de todo o nosso coração, diz a palavra, de um coração quebrantado, de um coração compungido, desses o Senhor não rejeita. Amado, talvez você nunca orou, talvez você não tenha orado nesses últimos dias, talvez até nem saiba como fazer, mas eu quero, em nome do Senhor, falar que você venha falar como estou falando contigo. Fale com teu Pai. Fala com aquele que te amou primeiro,
Confesse a Ele os seus pecados, as suas fraquezas. E tenha certeza, amado, que aquele que fez o ouvir, vai ouvir o seu clamor e vai lhe responder e vai testificar, porque esta é a vontade dEle. Então fale com Ele neste momento. Eu não sei onde quer que você esteja. Talvez você esteja trabalhando. Talvez você esteja simplesmente em algum determinado lugar que tem outras pessoas. Mas fale em espírito. Deixe Ele sondar o seu coração. Eu tenho certeza que você vai alcançar uma resposta. E vai ter uma grande experiência daquilo que Deus está fazendo agora. Na sua vida, em prol da sua vida e em sua casa. Pense nisso. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus Cristo. Quer comprar o seu caminhão? Venha para Valtruque Caminhões e Utilitários. Caminhões de várias marcas e modelos com o melhor preço e condições de pagamento de toda a região. Bom atendimento, procedência na documentação, nova estrutura para você e especialista em financiamento de pesados. Acesse o nosso site www.valtruquecaminhões.com.br ou vá até nossa loja na Avenida Sebastião Martins, 441, Conselheiro Paulino, 2528-2058.